a love from above. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Gente, então estamos começando aqui o campeonato Control Shot no Xbox. Primeiro round, a gente teve um contratempo aí com conexão. Tava meio bugada a conexão. Aí caí no sala, mas a gente deu certo aqui, já conseguimos um host. Eu não faço a menor ideia dos favoritos dessa vez. Lá no PS4 eu conheci algumas pessoas, então assim, era mais fácil ter uma noção assim dos favoritos, entendeu? Mas aqui eu não tenho a menor ideia, não sei o que cada um joga aqui. Então vai ser massa a gente descobrindo isso daí. Mas deu tudo certo no final. A gente conseguiu um host novo aqui. Então vai dar certo. Galerinha do Xbox aí. Mano, os caras não entraram, velho. A gente teve que chamar, mas a gente chamou quem fez inscrição. Então é isso. É isso. De avisos e imprevistos, é isso. Estamos aqui na primeira partida no Firing Range. Master Zika tá no começo, seguido pelo Soldier, né? E o Victor vem em terceiro. Vamos dar uma observada aqui no Master Zika, que eu acho que esse cara tá mandando bem. Mandando bem. Então vai, meu filho, vai que é sua. Não tô entendendo. Por que que o Roger tá com cor diferente pra mim? Que viagem é essa, velho? Mas tá todo mundo se matando, então tá tranquilo, né? Chat tá... O chat, vamos comentar aí, né, chat? Quem vocês acham que vai vencer essa rodada aqui? Mano, tá disputado. Tá disputado. Tá muito disputado essa galerinha aqui. Master Zika tá em primeiro. Continua na liderança. Black Beef tava em segundo, perdeu o terceiro agora pro Soldier. Eu vou dar uma observada no Soldier. Vou dar uma observada no Soldier aqui. Vamos ver de qual que é. Só vai, meu mano. Vai que é sua. Eita, mano. Eu acho engraçado que toda vez que eu falo assim, vou observar o fulano, ele morre, mano. Toda vez. Ó, mano do céu. O Roger tá com a movimentação da hora, mano. É, pegou a dica do último campeonato que eu dei. Eu vou lembrar a dica pra vocês. É o seguinte, do contra todos, não é legal você ficar correndo, saca? Não é legal você ficar correndo pelo mapa. O melhor é você dominar uma região e tá atento em todos todas as possíveis localidades que vai aparecer alguém, saca? Você tem que ficar sempre atento. O Roger tá fazendo isso muito bem, mano. Vamos dar uma olhada ali no Master. Cadê o Master, safadão? Masterzinho. Então vai, mano. Não, toda hora troca a câmera. Pronto. É isso aí. Eu acho muito massa esse modo do BO4 que tem aqui, que você consegue enxergar os caras através da parede, saca? É o mesmo modinho de campeonato que os caras fazem os campeonatos normalmente, né? Achei muito da hora isso daqui. Cara, tá muito disputado. Master Zika tá na liderança, assim, esquisito. Black Beef tá tentando chegar em segundo lugar ali, mas tá com a diferença de 3 pontos agora. Só vai, o Black. Dá uma embrasada aí, mano. Você dá conta. Nossa, tá... Nossa, mano, 21, 19, 18. Meu Deus do céu. Tá muito empatado, mano. Muito, muito empatado. Agora o... Ai, Crifts. Nem sei falar o nome dele. Veio do além, mano. Já veio do além, já tá tomando as posições todas aqui. Meu Deus do céu, mano. O bicho tá embrasado. Tem uma galerinha que joga muito aqui, mano. Mas o Master vai levar essa daqui, hein. Não vai ter jeito. Só vai, Master. Vai que é sua. A última kill. Não afoba, boa. Primeiro round vencido pelo Master, jogou demais. Jogou muito bem. Vamos ver quem que vai levar essa jogada da partida aqui. Ó, o SWATzão, mano. Bicho nervoso. Ô louco, tio. É isso aí. Primeiro round. Nossa senhora. Só vai, mano. Que isso?
É, tem uns caras viciados. Tem uns caras viciados aqui. Os caras não são brincadeira, não. É isso aí. Vamos ver quem que vai continuar agora pro próximo round. Quem vai ter que sair. Narração is very good. A narração tá mais ou menos, né? Mais ou menos, né? Mas é isso aí. A gente vai melhorando com o tempo. Master ficou em primeiro, Black Diff em segundo e o Crypts em terceiro. Tem uma galerinha que vai ter que vazar agora, hein? Os três últimos. Muito obrigado aí pela participação. No caso é o Coxinha, o Rodrigo e o Lucas. Jogaram bem. Foi massa. Menos, né? Então, beleza. Estamos começando aqui. Segundo round. Só vai. Eu não faço a menor ideia de quem vai vencer esse. Eu realmente espero que tenha uma reviravolta, porque, cara, o outro campeonato foi muito massa, mano. Foi adrenalina demais. Do nada vinha alguém que tava em quinto lugar e vencia, saca? Então, a gente começou aqui. Vitor tá... Vitor, caraca, mano. Vitor tá mandando bem pra caramba. Vamos dar uma observada nele aqui. Já tá com 4 kills. O bicho tá nervoso. Vou até continuar vendo ele aqui. Só vai, Vitor. Tá em primeiro lugar. A diferença tá pouca, mas tá mandando bem. Mano! Louco, mano! Não, o Vitor tá mandando muito, mano. Só... Nossa senhora! Que isso, cara? Nossa, dá uma chance pros inimigos, mano. O Vitor dominou o meio aqui que ele não vai sair dali, mano. Ele não vai sair dali, mano. Tá certo. É isso mesmo que tem que fazer. Tem que ficar num lugar e dominar ele, mano. Você olha pra todos... Nossa, meu Deus! Mano, o Vitor tá disparado, viado. Disparado, viado. Meu Deus do céu. O bicho disparou com 5 kills na frente, velho. Vamos dar uma observada no Roger aqui agora. Roger, que é o nosso host. Muito obrigado aí por ceder o host. Se não fosse o Roger, não tava dando pra acontecer esse campeonato. Tava dando uns erros de host muito chatinho, saca? E aí o Roger conseguiu hostear a sala aí pra gente. Mas é isso aí, ainda bem que no final deu tudo certo, né? Roger tá num x1zinho aqui, nervoso, mano. Eita, tá juntando uma galera em volta dele agora. Só vai, mano. Pega uma posiçãozinha melhor. Nossa, hitmark de Paladin é triste. Hitmark de Paladin é pra chorar, mano. Vai, Roger! Errou o triple. Quase que ele pegou um triplezinho. Mano, essa tá... Mano, que isso, velho. Tá absurda essa partida. Vou dar uma observada aqui no Soldier agora. Só vai, mano. Vai que é sua. Lembrando que esse campeonato vai ser diferente. Nesse segundo round agora, vão ser eliminadas só 2 pessoas, beleza? E como a gente tem menos pessoas participando, acho que é melhor ficar mais gente no final pra dar uma partida mais emocionante, saca? Então, essa partida agora vão ser eliminados só 2. O Soldier tá mandando bem, tá conseguindo se manter vivo. Não tá dando muita kill, tá pegando assim umas kills. Double, mano! Ô, louco, double headshot, velho. Só vai. Que isso? Nossa senhora. Mano, o Soldier embrasou agora. Cuidado que o bicho tá embrasado. O bicho tá nervoso. E o meio, mano, tem muita gente no meio. Tá todo mundo no meio do mapa. Meu Deus, mano. Vitor, se eu fosse você, eu ficava esperto. Que o Soldier tá pegando... Tá chegando ali que tá quase, mano. Tá quase tomando a liderança. X1 de Vitor com Soldier. Ih, Soldier levou, mano. Soldier tomou o primeiro lugar. Meu Deus, tá jogando demais. Vamos dar uma observada aqui no Master. O Master jogou muito bem na última partida. Vamos ver se ele consegue dar uma embrasadinha agora, porque os caras estão disparados, mano. O Soldier passou uma kill na liderança agora. Meu Deus, tá muito disputado, velho. Tá muito disputado. O Swash tá mandando bem também, ó. A movimentação dele tá ótima. Dominou um lugarzinho lindo ali, que você pega o... tomou um jump shot. Aquele lugar que ele tava era muito bom. Aquele lugar é muito bom pra ficar. Que você pega o spawn dos caras nascendo, normalmente eles não esperam que você esteja lá, saca? Mano, Vitor tomou a liderança de novo, não acredito. Nossa! Mano, Vitor tá jogando demais. Vitor e Soldier. Vamos dar uma observada aqui no... É Crypts? Não sei falar seu nome, velho. Me perdoe, seu nome é muito difícil. Então vai, leva o double. Errou o jump. Mas foi muito próximo. A movimentação tá boa.
Só tá um pouquinho afobadinho. Joga na cautela, vem com calma, vem com calma. Vem afobado não. É, Griffiths tá em terceiro lugar ali com a diferença de 3 e 5, né? Diferença de 3 e 5. Mas o Victor, mano, tá no 20, velho. O Victor tá no 20, velho. Só falta 4 agora, mano. Só vai, meu mano. Nossa, mano. Nossa, meu Deus do céu, mano. O negócio tá esquisito, cara. Tá esquisito, cara. Victor quer saber o segredo da sua habilidade. Acho que o Victor fez o curso, hein? Eu só acho que ele fez o curso. Ele tá jogando muito bem, mano. Meu Deus do céu. Tá com a movimentação perfeitinha, velho. Vamos dar uma observada aqui no Soldier. Só vai, mano. Diferença de 2 pontos. Ih, mano. O Victor jogou demais. Meu Deus do céu. Jogou demais, mano. Você é louco, tio. Vamos ver a final. Lógico que ia ser dele, né? Foi lindíssima. Olha só o domínio do meio do garoto. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Não. Jogou demais. Jogou muito. Jogou exagerado, velho. As ideias, mano. Cara, tá disputado. Não esperava que o Victor fosse levar esse round. Do nada, o bicho veio do nada, mano. Blá, regaçou. O Victor, eu conheço ele já. Ele já fez curso comigo. Já fez curso de sniper. Mentira, o Master foi eliminado? Caraca, velho. Mas, velho, você jogou demais, mano. Você jogou demais. Muito obrigado aí pela participação. Escreve lá no próximo também. Tem chance de ganhar, hein? Só trabalhar o emocional. O Victor tá mandando demais, mano. Você é louco. O bicho tá jogando demais.